tarde, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Estamos apresentando o VN Notícias. É notícia esporte. Agora 4 horas da tarde, hoje, domingo, 4 de março de 2018, vai jogar Jequié. Aqui no estádio Valdomiro Borges, aqui em Jequié, Bahia. Aqui no estádio Valdomiro Borges, em Jequié, Bahia, fala o repórter cinematográfico Oswaldo Soares de Souza, com as notícias quentes em primeira mão do canal do YouTube. Meus amigos e minhas amigas, se você gostou desse vídeo e deseja gostar, dê uma curtida no vídeo, inscreva no meu canal, ative o sino para ver as notícias.